frio. E aí, gostou do bairro? Gostei, é bem bonito. E essa casinha aí, representa o quê? Ela parece uma casa do Nordeste, né? Parece do Nordeste. Até porque o nome do bairro é? Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga. Tem tudo a ver com o Nordeste. Tem feira de domingo aqui nessa praça aí. Uma feira, tem forró. Essa coisinha aí abre, tem algumas coisas lá dentro. Não sei bem o que é. Tem muito tempo que eu estive aqui. Deixa eu ver se dá pra ver alguma coisa. Se dá pra filmar. Já tá se pondo. Um ponto interessante aqui no bairro, no loteamento Luiz Gonzaga, são os nomes das ruas. Essa placa tá um pouco escura, que eu tô aqui ao contrário do sol. Mas eu vou estar aqui mudando a posição para estar mostrando aí direitinho para vocês o nome das ruas, ó. Rua à volta da Asa Branca e do outro lado, Assum Preto. São letras da música de Luiz Gonzaga. Bem interessante. Todas as ruas têm nomes de letra, né, das músicas de Luiz Gonzaga. É um ponto bem interessante aqui. Como é o nome daquela lei? A volta da Asa Branca. E a outra? Que é a mesma dessa, né? A volta da Asa Branca é essa. Não sei o que pagou. Fogo pagou, não é não? Fogo pagou. Aí Fogo pagou, não sei se é nome de letra de música de Luiz Gonzaga ou se é apenas uma menção à ave Fogo Pagou. Na verdade são traços nordestinos, né? Porque Pau de Arara não tem uma música de Luiz Gonzaga chamada Pau de Arara. É.
Mas é referente ao Nordeste, porque no Nordeste então, porque usa muito carro de... A volta da Asa Branca. Aqui é a rua A Volta da Asa Branca e a outra rua é Pau de Arara, bairro Doutor José Milton Machado. Loteamento Luiz Gonzaga. Mas aqui é o conhecido Luiz Gonzaga. E o nome do bairro registrado aí na prefeitura, documentalmente, é bairro Doutor José Milton Machado. É, tá só no matinho aí as ervas daninhas, mas há também a vegetação aí típica do nosso Nordeste. Nós estamos aqui no Agreste, Sergipano, a cidade de Itabaiana, que fica no Agreste. Mas aí os traços, oi, do sertão nordestino, da região bastante amada aí por todo o Brasil, que é o Nordeste, que eu tenho certeza que o Brasil inteiro ama o Nordeste. Mas aqui também no bairro Luiz Gonzaga tem aí açougue. Tem aqui é um açaiteria e petiscaria. Chega pra cá. É aí, olha. Chega pra cá. Justamente, querido. É a linguagem do Nordeste presente também no bairro Luiz Gonzaga. Ali na praça onde acontece a feira. Turma tá ali jogando uma bolinha na praça. Lá é a entrada que vem para o bairro Luiz Gonzaga. A gente vem de lá, Itabaiana. Por trás a gente observa a serra. Olha a serra de Itabaiana. Sou apaixonado pela serra. Agora, olha esse pé de cacto aí, ó. Que belezura. Não tá lindo aquele pé de cacto? Deixe seu like, se gostei e vem comigo, viu? Vem comigo para as nossas aventuras, quando a gente estiver aí fazendo nossos rolezinhos, conhecendo alguns lugares, visitando comigo.
comunidades, visitando cidades, paisagens, enfim, vamos fazer aventuras, hein? Obrigado por assistir este vídeo até aqui e até o próximo vídeo.